Ah, vamos, qualquer coisa depois conserta. Boa noite, meus amores, que maravilhoso. Olha, primeira sexta-feira do ano, estamos todas de branco hoje, saudando nosso Oxalá para abrir os caminhos esse ano, né? Agora é a Vera, Lúcia, agora é reta para o carnaval. Gente, eu quero desejar a todos um feliz 2023, repleto de muita paz, muita fé, muito amor, camisa aberta, dinheiro, saúde, claro. E aí, Lúcia? Boa noite pessoal que tá em casa assistindo, boa noite Bianca, linda, maravilhosa, toda de branquinho, que a gente tá aqui, né, na paz de Oxalá, na esperança, na expectativa. Caiu alguma coisa aqui, caiu uma uva. É, muito felizes, um ano muito especial para Portela. Portela vem falando do centenário dela. É o centenário dela, como diz a tia Surica. E a gente está muito feliz de fazer parte desse momento, né, Bianca? De ter a oportunidade de representar a nossa escola num momento tão especial, tão importante, que é a primeira escola de samba carioca brasileira a completar um centenário. Parabéns para Portela. Que lindo, gente. Já fiquei toda arrepiada. Emoção a mil. É aquele momento que a gente fica bastante treino, né, Lúcia? Como é que tá aí a sua rotina? Fala um pouquinho pra galera. Ah, eu já tô naquela fase que é segunda, terça e quinta na barracão ou no barracão ou na Sapucaí. Aí quarta a gente vem pra cá pra pegar energia, que é bom também. Sexta a gente tá aqui com vocês, porque o povo tem que ver a nossa cara também, né? E aí sábado, descanso. E domingo, ensaio de rua. Eu só não ensaio sábado. Mesmo assim, amanhã tem feijoada. Estaremos todos aqui e a gente vai dançar. E aí, fora os ensaios, que a gente já começa agora com a Nágua, para ir sentindo o peso da fantasia, com os elementos que a gente vai usar no desfile, a gente tem a preparação física também. Luiz Felipe, meu personal, está indo para o segundo ano que a gente vai desenvolvendo esse trabalho de resistência, né? O importante é ter força para continuar. E a gente leva isso a sério. Nossa ensaiadora Camille fica em Portugal. Eu tenho feito aula de balé online também com ela. Ah, é muito corrido, cara. Mas é bom que agora online essas coisas ficam mais fáceis também. Porque onde eu tô, eu já paro e começo a fazer aula e tá tudo certo. Ô, Lucinha, uma dúvida minha, né? Quantos quilos tem sua fantasia? Ah, alguns quilos. Assim, a gente trabalha de 25 quilos pra mais, assim. E o problema não é nem só o peso, né? É o incômodo de ter que ficar com o braço pro alto o tempo todo. Olha como é que tá aqui, Tudo machucado. Todo arranhadinho. Aí aquela coisa, tem que ficar com o braço pro alto o tempo todo, o incômodo de ter coisa apertando, incomodando, mais o peso, mais a bandeira, mais a coisa de não poder dobrar a bandeira, não poder dar mole, ter que estar sempre naquela... Mas não tô reclamando, não. Eu acho que eu me sinto muito honrada pelo talento que Deus me deu, pelo encontro com o Marlon e por a gente conseguir, né, tá fazendo o nosso nome aqui na Portela devagarzinho, todo mundo que sabe que eu não sou daqui, mas eu fui muito bem acolhida aqui, meu coração muito, sabe, transbordando gratidão por ser a porta-bandeira, representante da Portela no ano do centenário. Não pode chorar, Lucinha, já fiquei toda... Ai, gente, eu não vou chorar. Eu também estou muito emotiva, porque eu acho que é um presente maravilhoso para a gente, para qualquer artista, né?
Eu falo que a comunidade, as pessoas falam muito isso, né? Hoje está muito em alta essa discussão na internet sobre rainhas de comunidade, pessoas da comunidade. Eu acho que comunidade é igual família, né? Tem o sangue, tem essas que nasceram aqui, né? Sim. Como eu, que sou nascida e criada em Madureira. Mas também tem pessoas que vêm e se sentem acolhidas, fazem parte da comunidade. Sabe chegar, né? Eu acho que assim, você já foi e você voltou, né? E eu acho que ninguém hoje, todo esse time portelense que vai entrar na avenida, não está à toa, sabe? Sim. A gente está para uma missão. E eu acho que assim, a Portela, ela teve esse cuidado, né? Esse carinho também de escolher cada um que fosse viver esse momento. Eu acho que isso é muito, muito maravilhoso. Eu quero agradecer o meu presidente, Fábio Pavão, a entrevista que ele deu linda. Quem não viu ainda está aqui no nosso Portela TV também, no canal da Portela. Vai lá, sabe um pouquinho, ouve um pouquinho sobre o nosso carnaval, como é que está sendo os últimos, né, toques aí dos carros sendo feitos. A escola está todo vapor, porque eu acho que é um ano realmente de emoção, né? Sim, muita emoção. Assim, a gente está preparando um trabalho muito, muito, muito especial. Eu tenho certeza que quem assistir vai conseguir identificar o que está acontecendo na nossa apresentação. Ontem o meu irmão estava lá no Barracão, perto, né, na cidade do samba. E aí ele passou no ensaio e foi assistir um pedaço do ensaio. E ele ficou super emocionado. Ele falou, nossa, é muito bonito o que vocês estão fazendo. E dá para perceber perfeitamente o carinho ali, os cuidados, as pequenas homenagens, os detalhes da nossa dança, que vai contemplando ali vários momentos da dança de Mestre Sala e Porta-Bandeira, com as porta-bandeiras maravilhosas que passaram pela Portela e Mestre Salas também. Então a gente está preparando assim, um trabalho muito, muito, muito especial. Eu considero que é um dos mais bonitos assim, que eu consegui realizar. Mas difícil, viu? Assim, imagina, tem que ter... Né? Força na peruca. Mas vai dar tudo certo, porque já tá dando. A gente aqui é uma família reunida, todos torcemos um pelos outros, trabalhamos espiritualmente um pelos outros também, porque eu acho que é uma corrente do bem. Sim. Né? A gente não pode torcer contra, porque a gente torce contra um colega, a gente está torcendo contra o nosso trabalho. Então eu acho que a gente tem que ter consciência disso, eu falo isso para toda a comunidade, todo mundo que passa ali embaixo, eu sempre reforço isso, do poder que as pessoas têm, da gente concentrar a nossa energia nesse momento dos 100 anos da Portela, porque a nossa escola precisa. É, sabe? Isso. Daqui quando a gente não vai viver, infelizmente, 100 anos, eu queria vir como? Né? A menina, mas eu não vou viver, imagina, né? Não vai dar, não estaremos toda presentes. Toda paradinha na cadeira de roda, eu já vou estar na cadeira de roda, né? O próximo 100 anos, mas eu não vou poder, infelizmente, estar aqui. Eu venho também, na cadeira de roda, tranquilona, feliz da vida. Ah. E assim, aproveitar e falar pra você que tá aí assistindo, curte, comenta. Se você não está seguindo a nossa página, aproveita para seguir e compartilha. Compartilhar também é bacana. E dando aquele alô também pro pessoal que já entrou aqui comentando. O pessoal falando sempre do atraso, eu já expliquei, vou explicar mais uma vez. A gente não tem um horário fixo porque a nossa transmissão ela acontece de acordo com como está rolando a quadra. Então, é normal, a gente começa com um grupo de pagode. É uma transmissão longa que a gente faz em parceria com Fita Amarela, Coraçãozinho Fita Amarela. Maravilhosos, que trouxeram novos fones pra gente. Eu quero registrar nossos novos microfones. Como é que chama isso aqui, diretor? Tem um nome, né? Isso aqui, assim. O negocinho. A capinha do... A capinha do microfone, tudo novo. E a gente tá muito feliz. Bom, aproveitando, eu quero falar da agenda. Como é a espuma. Eu achei que tinha um nome, alguma coisa, sei lá. Tem que aprender, assim, amanhã você vira cantora, como é que sabe nem o nome da capinha, espuma que fica em cima do microfone. Olha a elegância do portelense, vem cá que eu sei que você quer. Olha, vamos dar um close. A elegância do portelense aqui ao vivo. Vem sambando, que você já passou por esse segmento. Estandarte de ouro, ó. Vai entrando, ninguém tá te vendo aí. O Anderson Albuquerque, o guardião do pavilhão. E aí, boa noite, família portelense. 100 anos, vamos que vamos. Tá nervoso, Anderson? Não, nervoso não, ansioso. Ansioso, que é muita história, né? É muito fundamento pra gente contar na avenida e representar todos que já passaram nessa casa aqui.
antes dele tomar conta do nosso casal, ilustre casal de Mestalho Porta-Bandeira, né, Lucinha e Marlon, ele já fez bassista comigo, tá, querido? A gente começou aqui, ó. Estandarte de ouro ele, tá, gente? É. Desde pequenininho, né, Bia? Aham. Uhum. Escamou muito esse chão aqui de poesia. Ai, que lindo. E agora, esse ofício maravilhoso aí, honroso de... Tá ajudando a conduzir o pavilhão aí. Acho que eu nunca tive a oportunidade de falar ao vivo, assim, de mostrar pra galera o seu trabalho, o meu carinho por você. E aproveitar e te agradecer, porque você trata a gente com muito carinho. Acho que meu microfone tá dando ruim. Oi, tá rolando? Tá? Deixa eu ver. Tá. Aproveitar e te agradecer publicamente, assim, porque é uma entrega. Ele sai correndo do trabalho dele, vem e deixa a família em casa, a família toda, portelense, já tá treinando o filho devagarzinho pra substituir. Mas daqui a um tempo, né? Não é agora não. Mas assim, seu trabalho é muito importante, a sua energia, a sua entrega. A gente é muito grato a tudo que você vem fazendo pela gente ao longo desses. Olha já. Quinto ano já, né? É uma honra, né? Um prazer todo meu estar podendo ajudar você e o Marlon aí, toda a família portelense, estar representando aí esse pavilhão maravilhoso. A honra é minha. Que lindo, gente. Olha, hoje a Lucinha quer me fazer chorar. Não sei do nada uma emoção. Beijo, meu amor. É o começo do ano, né? Faz a gente ficar, olha, assim, mais emocionada. Aproveitando esse clima aí, né? Perfumei o corredor, perfumei o elevador, pra tirar de vez o mal olhado. Amanhã nós temos a nossa, a sua, a maravilhosa Maria Rita. Gostosa. Na nossa feijoada, tradicional feijoada, a primeira feijoada do ano, com a nossa maravilhosa velha guarda, né? E o show, lógico, da nossa Maria Rita. E também depois tem o show aí da nossa Portela, linda casa adversário porta-bandeira, bateria, rainha de bateria, passistas, segmentos velha guarda, baiana, departamento feminino, todos no palco, abrilhantando essa noite, essa noite tão especial, que é a nossa tradicional feijoada, né? Feijoada da Portela. E também domingo, né? Olha, a nossa agenda tá lotada. Oh, e como? Eu tô falando, mas já tô aqui pensando, ó, como é que vou estar. Domingo nós temos também o nosso ensaio de rua, né? Um ensaio maravilhoso que vai ser na Estrada do Portela, é isso? A concentração. Lembrando que é assim, cada semana vai ser numa rua diferente. Então, essa semana, Estrada do Portela. Aí na outra volta para Carolina Machado. Agora é subindo, né? A concentração. Concentra aqui e vai subindo. Tal qual antigamente. Olha, Portela voltando às suas tradições maravilhosas. E também, ensaio na quadra, né? Toda quarta-feira, você ainda que não viu, você ainda que não conhece e quer conhecer, e você que vem toda quarta-feira, portelense apaixonada. Vem ver o nosso ensaio de canto, ensaio da comunidade, toda quarta-feira, a partir de 8 horas da noite, né? Não é isso? É. Das 20 horas, começa o nosso ensaio de quarta-feira, nosso ensaio de comunidade. E também a gente tem... Nossa, a agenda está lotada, gente. Viradão do Padroeiro, que vai ser no dia 19. Vamos fazer um viradão do Padroeiro. Começa na quinta-feira com o nosso samba de comunidade, com a presença da Imperatriz e da União da Ilha, né, que é a escola que vem falando da Portela, trazendo esse carinho da Portela. Que vai ter um ensaio na Beija-Flor também, que a gente vai lá na no dia 21. Mirandela, né? Que chama. No dia 21. É. No sábado, dia 21, vamos ter um ensaio lá da Beija-Flor, lá em Nilópolis, na famosa Mirandela, a partir das 9 horas da noite. E eu achando que ia descansar sábado. Nada, não descansa. A semana inteira ela só quer saber de sambar. Ela só quer saber de sambar. A nossa vida é samba, samba até o carnaval, graças a Deus, né, na verdade. Né? É isso. Eu amo o que eu faço, eu acho que tem que ter mais Portela aí. Quero também agradecer os nossos patrocinadores, Martinelli Imóveis, Cia do Terno, Madureira Shopping. Pan Americano, é isso? Banco Pan. Madureira Shopping. Não. Gente. Essa foi ótima. Ai, meu Deus. O Ferge.
tava demorando a primeira do ano. A primeira foi da minha. Video show, video show. A primeira do ano foi minha. É normal, né, gente? Ao vivo. É, porque o pessoal. A gente aqui, ó. A nossa diretoria que confia tanto olha na gente. Olha só, vamos fazer o sambinha do improviso. Não bota mais sambinha um papel do improviso. Aqui. Sambinha do improviso. Sambinha do improviso. A nossa diretoria confia tanto no nosso trabalho que não bota mais um papel aqui pra gente ler. Aí a gente tem que ficar lembrando as coisas, ó. Se bem que o papel tá ali, ó. Peraí. É só uma questão de. Temos uma colinha. Graças a Deus, gente. Tchá. Olha. Manda beijo pro pessoal. Já viu que tá daqui, assistindo. Ó, perguntando cadê o casal? Cadê o casal no grupo? Ih, o casal tem que descer. E a gente. Então vamos mandar logo direto pra lá, né? É, olha, gente, então, já estão chamando a gente olha, lá. A gente o show vai começar. A gente aqui já estamos ganhando coió, entendeu? Uma chamadinha, aquela chamadinha de leve. Cadê o casal? Então vamos lá. Fita amarela, joga lá pro palco pra gente assistir, Lucimar dançando lindamente, suas cores vêm. Daqui a pouco a gente tá de volta. Na bandeira do Brasil e no céu também. Avante, quero ouvir! Isso. Eu tenho saudade as suas cores são lindas, seus valores não têm fim. Pra mim, Portela, suas cores tem na bandeira do Brasil e no céu também. Canta harmonia, quero ouvir. Isso aí. Eu tenho saudade As suas cores são lindas, seus valores não têm fim. Lindo, lindo, lindo de ver, lindo de ouvir. Uma salva de palmas para nossa harmonia. Demais. Valeu, harmonia. Vambora. No time, né? Salve o samba, salve a santa, salve ela. Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando triunfal sobre o altar do carnaval. Quero ouvir. Isso! Canta Portela, Portela, eu nunca vi coisa mais bela. Quando ela pisa, passa ela e vai entrando na vida. Eu disse, parece, parece a maravilha de aquarela que surgiu. O pano azul na padroeira do Brasil. Nossa Senhora! Nossa Senhora Aparecida, que vai se arrastando e o povo nas ruas cantando. É feito uma reza, um ritual, é procissão do samba, abençoando a deusa do divino carnaval. Canta por ela, por ela. É a deusa do céu, vou passar com ela. E tem a velha guarda com você e ela. E é por isso que eu uso essa voz que me chama. Por ela, eu pego a madeira esse divino carnaval. Vem chegando na cidade, na favela, para defender a sua vida. Como fiel, casa da vida. Alegria, alegria, alegria. Salve o sangue, salve o manto azul e branco da favela, desfilando de um pau sobre o altar. Salve o sangue, salve o sangue. Destinado que o mal sobre o carnaval. Canta por terra, por
poeira do Brasil. Nossa Senhora Aparecida, que vai se arrastando. E o povo nas ruas cantando, é bem compadre o ritual. É a procissão do samba, abençoando a festa do divino carnaval. Canta Portela, Portela, é a deusa do samba, passando revela. E tem a velha agora como ser ela. É por isso, é por isso. É por isso que o rosto essa voz que te chama. Portela, sobre a tua bandeira esse divino voto. Sua cantadeira é o Espírito Santo. O tempo, o tempo do samba. As pastoras e os pastores vem chegando da cidade, da favela, para defender as ruas. Como fiel, como fiel. Salve o samba, salve o samba, salve a santa salve. Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando o teu pau, salve o outra no carnaval. Isso. Vambora sim, vambora sim. Queria de vocês uma salva de palmas pro nosso primeiro casal de mestre Sala e Porta Bandeira. Marlon Lamar, Lucinha Nobre, pode aplaudir. Para saber se eu vou errado, será difícil eu lembrar. Meu coração tem mania de amor, amor não é fácil de achar. A marca dos meus desenganos ficou, ficou. Só um amor pode apagar. A marca dos meus desenganos ficou, ficou. Que maravilha, assim que é, vamos lá.
vi o que passou em minha vida. E meu coração se deixou levar. Laiá, laiá, Lobê! Laiá, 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 laiá. Salve Marlon Lalá, salve Lucinha Nobre. Salve minha amiga Giovana Justo. Tô te vendo, tô te vendo. Grande porta-bandeira Giovana. Salve, salve Giovaninha. Ok, ok, Oxóssi, faz nossa gente sambar. Ok, ok, porque ela. Ok, ok, energia, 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 vamos. Ok, ok, é Bahia, Bahia, o encanto. Dos orixás, Orandirã, é a bola da portela, o mundo azul e branco, o meu negro é mais frio, a luz é a minha de oliveira. Faz o quê? Faz o quê? Eu disse o quê? O quê? O quê? O quê? O Xoxi, faz nossa gente sambar. O quê? O quê? Nada por quê? Nada porque ela. Você ela é canto. Jogo feito, jogo feito. Nossa forte. Qual foi o bicho que deu? Deu raja, símbolo da sorte. Foi 20 vezes venceu. É cheiro de mato, é terra molhada. É clara guerreira, também jogo rada. É cheiro de mato. Faz a vida poesia e canta a sua alegria. Ei, querido de carnaval. Olha eu aí, olha eu aí. Cheguei agora, cheguei pra levantar o seu astral. Pra não perder, pra não ganhar, pra não ganhar. 22 vezes campeão. Olha eu aí, olha eu aí. Cheguei, cheguei agora. Cheguei pra levantar o seu astral. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeão. Olha que eu sou. Eu sou vaidosa. Eu sou assim. Eu sou assim. Vaidade não tem preço, mas eu nem só penso. Por você gosta. Eu sei que faço o seu corpo abreviar. Eu sei que você não faz em me deu. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes
seu astral. Posso perder, posso ganhar, isso é normal. 22 vezes campeão do carnaval. Uma salva de palmas pro nosso casal da Filhos da Águia, Cauã e Ana Júlia. Que maravilha, prata da casa, hein? Daqui a pouco estão aqui na grande. E uma salva de palmas carinhosa para as nossas passistas lá em cima do palco, todo mundo de azulzinho, todo mundo de branquinho, que maravilha. E você de onça, né? É. Juma Marruá. Bora deixar, deixa me cantar junto do Rio e revelar o que vai acontecer nessa noite. Estudou o nosso meu na linha do horizonte, desaguando como fonte, aumenta a ilusão, desceu o mar, por onde andei mariou. Eis o cortejo, eis o cortejo ideal, com maravilhas no mar, fazendo o meu carnaval. Terra a brincar, a bruxa e a carinha, poesia, o sentimento que desperta. Oi, amor, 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 sorria, sorria, sorria. Deixa
rio, formas pra fúria. É tempo de samba. Mostrar o quê? Mostrar o mundo da nossa alegria. Com minhas baianas. Rio, salando pelo mar. E de lá pra cá, oi, nasceu essa magia. Poeta alcançou, voa contra a poesia.
cantar. Vem a esse matutino, vai mudar o seu destino. Isso do canto falador, preciso de um mensageiro que seja bem ligeiro, que leve a paz onde for. Bomba entre na floresta, aproveita a hora esta de aliviar a sua dor. Ilumina a escuridão, faz feliz o coração de qualquer sobretor. Oh, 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 oh. São quatro letras que fazem sonhar. Não há dor que se esconde a voar. Esse dia de folia, sigam o exemplo desta bomba. Veja que vem essa bomba. Salva de palmas carinhosa para as nossas baianas. Salva de palmas carinhosa para o nosso departamento feminino. Salve, Tia Aldaleia. Quebrarei o protocolo. Alice Alves, ao palco, por favor. Sobe aqui, sobe aqui. Sobe aqui. Amanda Oliveira. Vem para cá, vem para cá. Vem para cá. Olha aí. Vão sambar também, vão sambar, vão sambar. Vão sambar, vão sambar, vão sambar. Vão sambar. Uma salva de palmas carinhosa para a nossa rainha de bateria, rainha mais linda do carnaval, Bianca Monteiro. Toda apertadinha no negócio, que tá faltando um pedaço, né? Tá faltando uma parte, né? É. Vambora, então. Nossas musas, Amanda Oliveira, Alice Alves, Ishaene Cesário, que não pôde estar presente hoje, mas mora com a gente, tá na casa, vambora. Sou carioca, sou de Madureira, a tabajara levanta a poeira, pra essa festa maneira meu bem me chamou. Sou carioca, sou de Madureira, a tabajara levanta a poeira, pra essa festa maneira meu bem me chamou. Lá vem Portela, na hora do samba chegou. Ó meu rio, ó meu rio, a águia vem te abraçar e festejar, felicidade sem igual. Paraíso divinão, e eu daqui sei tudo ali, em traços de letra do surreal. Eu daqui, tem tudo ali, tem traço de letra do surreal. A natureza me foi generosa, na Guanabara formosa. Mulher, despertou cobiça, beleza sem fim, delícia de um pobre verde. Eu vi o rio do rio pensar. Eu vi o menino do rio pensar, bonito poema, vai impressionar a princesinha do mar, sonhando com a garota de mar. Vem amor, vem amor, alavanca o tom da bonitinha. Vem amor, a Navidad e moça nos contagia. Já vem o trem chegando com o povo no samba. Vai de alma, do que só tem gente brava, tão bela, orgulhosamente a portela, vem cantar em seu louvor. Senta no meu Brasil inteiro, morada no retenor. Sou carioca, sou de Madureira, a tabajara levanta a poeira, pra essa festa maneira. De Madureira, a tabajara levanta a poeira,
nessa festa maneira, meu bem me chamou. Lá vem Portela, malandro samba chegou. Pode aplaudir nossas musas, Alice Alves, Amanda Oliveira. Aproveitar que os malandros estão aqui. Vambora! Os malandros da Portela, os malandros da Portela, vambora! Volta aí. Tem os dois malandrinhos lá atrás também, ó. Vambora, cadê os malandros? Vambora. Todo mundo. Posso ir? Vambora. Abre a roda, chegou Madureira. No batuquezinho, ioiô. No batuquezinho. Eu cantando com minha viola. O amor é seus mistérios. Por onde me deixa eu levar? Ai, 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 ai. Nossa história começa por lá. No engenho da favela, no quarto de canavial. Faça esse nome da capela, que é dia de Santozinha. Tem milonga de João Pedro, que eu vou puxar, vou dançar. Faça esse nome da capela, que é dia de Santozinha. Machado! Tempo rodou na roda do trem. Veio a inspiração do fazendeiro que desceu no mercadão. Foi desse chão que a estrela brilhou no cavalo. Madura pisou no canal. O malandro do chave dançou no pagode com outro gigante. Quando o pronto chegou, agitou o swing do black. A negra baiana me girou. Ai, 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 é a folia. Comigo meu bem vem na fé. Mas eu sou na fantasia. Vai com a bomba. Salve seu Zé! Sufio! Sufio, a coroa imperial. Tem outros caminhos para o mesmo ritual. Porque ela, meu orgulho suportando. Traz os poetas soberanos. Pra quê? Pra quê? Esse tem para tocar. Oi! Que Madureira é muito mais do que um lugar. Capitão do samba que me faz sonhar. Abre a roda. Abre a roda. Yeah. Vambora, gente, vambora. A poeira já vai levantar. O batuquezinho, ioiô. O batuquezinho, ioiô. Abre a roda. Abre a roda. A poeira já vai levantar. O batuquezinho, ioiô. O batuquezinho, ioiô. Eu cantando com minha viola. O amor tem seus mistérios. Por onde me deixou? Vai, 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 vai. Oi. Nossa história começa por lá. No engenho da fazenda. No canto de canavial. Faz o sino da capela. Já tinha de Santozinha. Tem milonga de joelho. Vou me chamar pra dançar. Faz o sino da capela. Já tinha de Santozinha. Tem milonga de joelho. Vou me chamar pra dançar. O rodou na roda do trem. E veio a inspiração do partideiro que pensou no mercadão. Foi desse chão que a estrela brilhou no camarada. Uma dura visão no camarada. O malandro do chame dançou no pagode com o gigante. Quando o toque chegou, agitou o swing do black. A negra baiana girou. Cai, cai, cai. Vai na folia, comigo meu bem vem na fé. Mas não sou na fantasia. Vai como pode ser. Salve seu bem. Sufio, sufio, a coroa imperial. Tem outros caminhos para o mesmo ritual. Porque ela, meu orgulho suburbano, traz os poetas soberanos. Desse trem para cantar, que Madureira é muito mais do que um lugar. É capital do samba que me faz sonhar. Abre a roda. A poeira já vai levantar. O batuquezinho ganhou.
abre aí. Vem cá, moleque. Vem cá, você. Vem cá. Abre aí, abre aí. Abre aí. Faz aquela parada que tu fez aqui. Aquela parada que vai lá, estica a perna, faz aí. Não, faz do jeito que você fez aqui agora. Dá aquela rodada, isso. Vai lá, vai lá. Você tá louco? Bom, bom, moleque. Show de bola. Se eu fizer uma parada dessa aí, eu caio e não levanto nunca mais. Sobe jamais. Cadê, cadê, cadê as meninas? Cadê as meninas? Vem, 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 vem. Vem. Agora eu gosto, agora eu gosto. Tu faz, Gabinho? Tu falou que faz, faz ali. Faz ali que eu quero ver. Vai, se cair no chão, já era, mano. Tem que chamar um book pra vir aqui levantar. Aquela coreografia bonita. Só vocês sabem fazer, só vocês sabem fazer. Vambora. Madureira sobe o pelo, tem capoeira. A batida do tambor, samba, ioiô. Rola o toque de Olodum lá na ribeira. A Bahia me chamou. Madureira sobe o pelo, a batida do tambor. Rola o toque de Olodum. A Bahia me chamou, meu rei, meu rei. O senhor do bom vinha louvia. Os caminhos da portela, eu guardo no meu manual. Eu vi a proteção dos meus dias, o cara que queira a Bahia. Cheguei, cheguei na peixeira, deixa lá, vou jogar esse terreiro. Ficar um honrado a dizer, vou jogar por no mar, no mar. Processamos na negrante, eu também sou um diante de Nossa Senhora. Vamos colocar pra mim o resto do altar é voando. Chegamos lá no Queiros, na serra ladeira do amor. Já a buscada começou, eu vim pra rua, no samba de fora chegou. Vamos rodar! Diz a renda de cedim, bota o tempero na festa e tem a vara. Que diz, que diz, que diz, ia, ia. Diz a renda de cedim, bota o tempero na festa e tem a vara. Portela, cheia de canto, acolhe a Bahia em seu canto. Com festas cheias de duais, vestido de azul e branco, eu venho estender o nosso banco aos meus santos do samba, que são orixás. Madureira sobe o meu, tem capoeira. Samba, ioiô, rola o toque de Olodum. Lá na Guimeira, a Bahia me chamou, meu rei, meu rei. O senhor do bom vinha, louvia, louvia, louvia. O chavinho da mordeira, eu guardo no meu manual. Eu vim a proteção dos meus dias. Vou para Guimeira, Bahia. Cheguei, cheguei, eu cheguei pra festejar. Deixa lá, vai. Eu volto a esse terreiro, se eu tava com água de cheiro, vou jogar flor no mar, no mar. Processamos navegantes, eu também sou almirante de Nossa Senhora Iemanjá. No mar. Processamos navegantes, eu também sou almirante de Nossa Senhora Iemanjá. Vou no bom casa de todo o resto, o altar é voando. Chegamos lá no queiro. Eu vim pra rua, de samba de roda chegou. Oi, ai, ai. Diz a renda de cedim, bota o tempero na festa até a hora. Que diz, que diz, que diz. Ia, ia. Diz a renda de cedim, bota o tempero na festa até a hora. Canta porque ela, porque ela cheia de canto. Oi, acolhe a Bahia em seu canto.
meu velho espeteiro, nosso branco, nosso santo, nosso capula. Pode aplaudir nossos passistas. Pode aplaudir nossas passistas. Pode aplaudir vovó Vral. Ainda jogo meu puzzle pra você. Axé sou eu, mestiça morena de Angola sou eu. No palco no meio da rua, mineira faceira, sereia cantar. Deixa serenar que o mar de Oswaldo Cruz a Madureira mareia a brasilidade do meu lugar. Nos versos de um cantador, o canto das raças a me chamar. De pé descalço no templo do samba estou. É rosa, é renda, braguia sem feita, folia, fogo, vamos se gestar. É canto firmado pros meus orixás. Eba, rei, eba, rei, oiá. Eba, rei. Só pro vento me faz sonhar. Deixa o povo se emocionar. Sua filha voltou, minha mãe Tabajara. Eba, rei, oiá. Pra ver a Portela tão querida e ficar feliz na vida. Quando a velha guarda passar, a negritude aguerrida em procissão, mais uma vez deixei levar meu coração a Paulo, meu professor. Candeia que ilumina o meu caminhar, avenida saudosista, pro azul e branco modernista, eternizar eu voltei. Fiz um pedido à padroeira, nas cinzas dessa quarta-feira, comemora. Nossas estrelas no céu estão em festa, mas vem Portela, hoje é só de Oxalá. No canto de um sabiá, sobrando até de manhã, vou dar a guerreira, a filha de algum conhecido. Nossas estrelas no céu estão em festa, mas vem Portela, hoje é só de Oxalá. No canto de um sabiá, sobrando até de manhã, vou dar a guerreira, a filha de algum conhecido. Vale o axé. Axé sou eu, precisa da minha derrota, sou eu. Sou palco no meio da rua, sou eu. Mineira, parceira, sereia, cantar. Deixa serenar que o mar e o Oswaldo Cruz a Madureira mareia a brasilidade do meu lugar. No canto de um cantador, o canto das raças a me chamar. De pé descalço no tempo do samba. Vamos se queixar na festa da primeira mar. É ponto firmado pro meu florestal. Eu barrei. Eu barrei. Só pro vento me faz sonhar. Deixa o povo se emocionar. Sua minha voltou. Sua filha voltou, só pra ver a Portela tão querida e ficar feliz na vida. Quando
você levar meu coração. Apalo meu professor, canta vosso guardião, candeia que ilumina o meu caminhão. Voltei à avenida saudosista, braço e tronco modernista, eternizo, eu voltei. Fiz um pedido à padroeira, precisas dessa quarta-feira, comemora. Passagem estrela no céu, energia. Salva de palmas carinhosa para as nossas fascistas. Maravilha. E é o seguinte. Hoje é uma data especial.
Hoje é dia da gente beber uma cerveja de graça nas costas dos nossos parceiros. Hoje é aniversário do meu amigo, meu irmão, meu compadre. Hoje meu compadre, Leandro Lima, aniversário dele, pode aplaudir. Aniversário do nosso técnico de som mais chato do país, grande Felipe. Aniversário do meu parceiro Felipe. Chega aqui, pô, chega aqui. FC. Ele que falou aí. Dois aniversariantes do mês. Pode aplaudir. Um tá fazendo 40, que eu sei. O outro tá fazendo quanto? 50? Mentira, isso é gato. Tu é gato com 50. Oh, 50 e um monte, né? 50 e uma porrada dele. Eu disse parabéns, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Chegou a hora de apagar a velhinha. Vamos cantar aquela musiquinha. Cachaceiro, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Eu disse parabéns, parabéns a você. Nossa ritmista também fazendo. Qual o nome dela? Érica. Alô, Érica. Feliz aniversário. Papai do céu te abençoe sempre. Tamo junto. Teve uma pessoa aqui, tava aqui no meio, que tá fazendo aniversário também. Quem é? Quem é? Você que tá fazendo aniversário também? Maravilha. Qual o nome? Amanda. Valeu, Amanda. Feliz aniversário. Tamo junto. Parabéns, foi para todos vocês. Tamo junto. Obrigado pela presença. Vou cantar um samba que ninguém conhece agora. Cavaco e viola abençoa o monarco. O céu. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola abençoa o monarco. O céu. Te amo, Portela, além. Muito prazer, prazer novamente encontrar vocês. Nosso mundo azul ganha vez e aquela missão nos conduz. E eu no linho, no pano, pescoço ocupado, vencemos, mesmo marginalizados, no bailar uma porta-bandeira, a nobreza desfila a humildade, Natal nos guiou. Vambora! Abre a roda, malandro, que o samba chegou! Macuna rima falou, Marquinhos Marino. Eis o Brasil. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Clara como a luz de um esplendor. Vivam esse sonho genuíno.
Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Ser Portela e nem cabe explicação pra chorar. Cavaco e viola, a benção monarco, o céu. Te amo, Portela, além do infinito. Cavaco e viola, a benção monarco, o céu. Uma salva de palmas para um dos grandes sambas do nosso carnaval desse ano. Maravilha, maravilha. Quem é portelense, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Quem é portelense, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Quem é portelense aí? Quem é portelense aí? Quem é portelense aí? É tudo nosso! Isso! Energia, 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 vamos lá! Aí, Oswaldo Cruz e Madureira! Alô, família Azul e Branco! Olha, Ginga Portela! Vamos! Agradecendo também ao auxílio luxuoso dos nossos amigos do Fita Amarela. Valeu, Fita Amarela! Vamos! Tava bem viola. Oi, cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o monarco, olha o céu. Muito mais, muito mais. Muito prazer, prazer, novamente encontrar vocês. Ali deu as bombas do Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez, e a terra em Santos conosco e eu. Eu sou culpado, vencemos, mesmo mais finalizados. No bailar uma porta bandeira, a nobreza destila a humildade. Natal nos guiou. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na labada, já sorri o pelô. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Casal que mora a profecia, clara como a luz de um escritor. E vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do passado. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco, vai essa merda. É tudo nosso, vamos! O céu de Madureira é mais bonito, mais bonito. Que é uma portela, além de viola. Cavaco e viola, a velha linhagem, a benção monarco, vai essa merda. Olha o céu de Madureira é mais bonito, que é uma portela, além de viola. Muito prazer, prazer. Novamente encontrar vocês, ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez, e a terra de Santos conduz. E eu, o Felipe Caetano, no linho do pano, pescoço ocupado, vencendo. Eu haja, oi, abre a roda, malandro, que o samba chegou. Até na lavada, já sorriu, meu.
ele ajudar. A brisa me levou. Brasil, a vaidade é o ponto de areia. Eu vim me apresentar. E aí? Deixa a Portela. Olha as lendas, lendas e mistérios de um amor. Cada um que mora profecia para com a luz de um espírito. Sem a luz da pastela, poesia. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Se é porque ela é tanto mais que vem cada explicação. Mas confio os valor. Pra quê? Oi, a vaca e viola, a velha linhagem, a benção bondado, a somenta vem o céu. O céu vem mais um dia. Oi, cavaco e viola, a velha linhagem, abençoa o monarco, danço, olha o céu. O céu de Madureira é mais bonito, muito bonito, muito bonito. Tira o portela, além do querido. Muito prazer, prazer, novamente encontrar vocês, ali pelas portas eu trago o cruz. Nosso mundo azul ganha vez, e a guerra visão dos outros. E eu, o Vini Caetano, o Ninho do Cano, esforço, alô de Colão. Mesmo marginalizados, não falaram fofoca, a nobreza matamos guiou, matamos guiou, deu águia, a majestade, abre a roda, falando que o samba chegou. Yeah.
calor. Ser Portela, ser Portela. É tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Alegria, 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 alegria. Vamos! A benção, Bonato. Olha o céu. Te amo, Portela, além. Oi, cavaco e viola. A velha linhagem, a benção, Bonato. Eu disse que o céu. E a terra que somos com todos. E eu, o filho Caetano, o linho do pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados, por velar uma porta da nobreza. A nobreza decisão. Natal nos guiou, deu rádio a majestade. Palme a roda, mandando que o céu já chegou. Quero ouvir! E lendas, lendas e mistérios de um amor. Cada um que mora profecia, clara como a luz de um escritor. Sem amor, mas pela poesia, ficam esses sonhos genuínos de fazer valer nosso legado. Abençoa o Monaco.
azul vem a vez. E aquela pessoa do fogo. E eu, o filho Caetano, do ninho do pano, pescoço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. Tu vai lá numa volta, a nobreza. Matamos de ouro, teu águia, a majestade. Dá-me a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lavada, veja sobre o pelô. A cuna rima falou, as maravilhas do mar. É que a brisa me lavou. Mais um Brasil de cordas. Que candeia, a vaidade é um ponto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Casa onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor. Sem a luz da mais bela poesia, vivam esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo, as mãos de quem sabe o valor. Chegou ela. É tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a mesma monaco, a homenagem o seu. O seu de mando é mais bonito. Ai, ai, novamente encontrar vocês ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Nosso mundo azul ganha vez e a terra de Santos. E eu, o filho Caetano, no linho do cano, esforço ocupado. Vencemos, mesmo marginalizados. Do balar uma volta à nobreza. Majestade, dá-me a roda, malandro, que o samba chegou. Bandeira lá,
nas maravilhas do mar. A brisa e o amor se candeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Foi casa onde mora a profecia. Cara com a luz e um resto. Nosso legado, mesmo o futuro mais lindo, mas longe quem sabe o valor do chegou dela. É tanto mais que nem cabe explicação. Mas ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Ocupado, vencemos, mesmo marginalizados, no bailar uma porta, a nobreza, matamos de ouro, deu raja, a nossa foi, a minha roda falando que o samba chegou, a linda roda também já sumiu o terror, a cuna relatou, a maravilha do mar. A brisa me levou, eis o Brasil de glórias que essa vaidade é um conto, eu vi, o quê? E as lendas, lendas e mistérios do amor, casa onde mora a profecia, clara como a luz de um resplendor, sem anos a mais bela poesia. Esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo um futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor. Sinto que ela é tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem. Abençoa o quê? Olha, olha o céu. O céu vibrador é mais bonito. E a mão por dela, além. Abre a roda, malandro, que o samba chegou. Andei na lava, também já subi o pelô. A cuna rima falou nas maravilhas do mar. E a brisa me levou. Eis um Brasil de glórias que candeia. A vaidade é um conto de areia. Eu vim me apresentar. E lendas, lendas e mistérios de um amor. Onde mora a profecia, clara como a luz de um esplendor, que a luz da mais bela poesia.
esse sonho genuíno de fazer valer nosso legado. Vejo o futuro mais lindo nas mãos de quem sabe o valor do ser Portela. Se Portela é tanto mal, oi, que vem cá de explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de mim. Eu quero ouvir, eu quero ouvir. Cavaco e viola. O céu. Alô, minha harmonia, vamos cantar, vamos cantar. Cavaco e viola. Olha o céu. Só vocês cantando, só vocês. Eu quero ouvir. Muito prazer. Vambora, harmonia. Ali pelas bandas de Oswaldo Cruz. Eu, no linho do plano, vencemos. Vou bailar uma bota bandeira. Tratamos de ouro, meu águia. Oi, abre a roda, malandro, que o samba chegou. Na rima falou nas maravilhas do mar. Fez um Brasil de glórias que cadeia. Eu vim me apresentar. E lembras das aonde mora a profecia, clara como a luz um esplendor. E vivam de fazer valer nosso legado. As rainhas de bateria, rainhas de bateria. Se a Portela, vamos lá! É tanto mais que nem cabe explicação. Basta ouvir os baluartes pra chorar de emoção. Cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção bonado. Alô, Chaveirinho! O céu de Madureira, mais bonito. Oi, cavaco e viola, a velha linhagem, a bênção bonado. Olha o céu! O céu de Madureira, bonito. Te amo, Portela, alegre e bonito. E gostou, bate palmas aí, Zé. Valeu, Jocinho. Valeu, nosso carro de som. Valeu, valeu. E lembrando a todos vocês que logo mais, a partir das 13 horas, você não pode perder a tradicional feijoada da família portelense aqui em nossa quadra. Com a nossa querida velha guarda-show da Portela, a nossa tabajara do samba, o nosso carro de som. Eita, que beleza, que beleza, que delícia, que gostoso. Gente, eu tô com um casal que eu amo ver dançar. Um casal que surpreendeu, começou ali quietinho. O Diogo já tava na mocidade, a Bruna chegou depois. A Bruna, quando eu era primeira da mocidade, ela era da Filhos da Águia, né? É, Filhos da Águia aqui, né? Ai, gente, eu confundo. Ela era da Estrelinha da Mocidade. E eu tenho maior orgulho. Eu vejo você dançar, eu fico toda arrepiada. Eu acho você linda. E acho que com o Diogo, finalmente, deu jeito, encontrou uma porta-bandeira. Porque, né? Dá um certo trabalho. Mas é muito talentoso também. Boa noite, sejam bem-vindos. Prazer enorme ter você aqui.
Boa noite a todos. Obrigada, Lucinha, por nos receber aqui tão bem na Portela. É, como a Lucinha falou, né, quando ela era a primeira da mocidade, eu era a segunda da estrelinha, e quando ela me chamava pra dançar com ela na quadra à noite, nossa, eu ficava toda boba. Eu, gente, a Lucinha me chamou! Ficava toda boba. E hoje eu posso estar aqui ao lado dela, dançando na quadra, né, dela. E muito obrigada por nos receber aqui na Portela, e vamos lá fazer uma bela apresentação aí nessa noite. Diogo já foi da casa, desfilou aqui há alguns anos. É outro também que foi meu terceiro. Não, não foi meu terceiro. Você era da Filhos da Águia. Não, aí você entrou depois que eu saí. Acho isso. Que foi isso. Aí eu peguei dele aqui, depois fizemos devolvi, show você juntos, voltou. Copacabana. É, a gente já dançou junto. Não, foi um ano só. Foi um ano. Foi um ano. É porque foi 2 anos ensaio, a vida loucura. E não vou perguntar como fica o coração quando você vem aqui por uma questão de respeito, porque hoje, né, tô aqui, você tá lá, é, né? As pessoas ficam confusas, mas quero dizer que é uma alegria ver você dançar, ver a alma, né, da Portela, do Império, tem um pouquinho também. Chegar lá na mocidade, fazer bonito, eu fico orgulhosa também. Boa noite, galera. Boa noite, Lucinha. É, pra mim é uma honra, né, estar ao lado de vocês. É, duas pessoas que... A Bruna, que eu danço, e você, Lucinha, que eu já dancei. E poder aprender com você, foi uma trajetória muito linda. Tivemos nossos altos e baixos, mas graças a Deus eu pude aprender com tudo que você me passou. E a vida é essa, a vida é um ensinamento. A vida nos reserva esses momentos maravilhosos. E estou feliz por estar aqui. Mocidade está podendo fazer um lindo trabalho também diante do carnaval. O carnaval é imenso e nessa imensidão nós estamos aqui juntos novamente para fazer esse lindo trabalho. E como é que estão os ensaios? Eu já falei dos meus, os ensaios de vocês, como é que estão nesse momento? Ah, então, vou começar já que está aqui. Nossos ensaios estão intensivos, como sempre foram. Nosso diretor de carnaval está aqui, que nos deixa mentir, está bem ali. A Vânia pega bem no pé, faz acontecer de verdade. E intenso, hoje tivemos tivemos fisioterapia. E nossa semana tá assim, corrida. E a fantasia lá no Fernando, eles fazem roupa lá no Fernando Magalhães, que é o nosso amado, querido, maravilhoso. Faz roupas lindas para vocês. E aí? Sim, o Fernando, ele é incrível. Desde o meu primeiro ano que eu venho fazendo fantasia com ele. E como eu falo, por onde eu passar, se eu puder, eu vou levar o Fernando comigo pela minha vida inteira. Os 20 anos que eu vou ficar na escola, na mocidade, eu vou ficar com o Fernando o tempo todo. Ele é maravilhoso, até mais, até ficar velhinha. O Fernando, ele é maravilhoso e ele atende a gente da melhor forma possível. Depois que eu conheci o Fernando, nunca mais eu troquei de costume designer. Troquei de mestre de sala, de costureiro, não. Gente, obrigada. Eu sei que vocês têm que ir lá, eles vão aquecer um pouquinho. Eu vou chamar outras pessoas da mocidade. E é um prazer enorme. Sejam bem-vindos. A casa é de vocês. Daqui a pouco eu tô lá para abrir a bandeira para vocês. Obrigada. Boa noite, galera. Obrigada, gente. Esse foi o primeiro casal da Mocidade Independente de Padre Miguel, Bruna Santos e Diogo Jesus. Eu vou chamar... Chama junto um por um de cada vez. Vou chamar Marquinhos Marino primeiro, né? Uma questão de respeito. O homem tá aí. Na minha época, ele era, sei lá, acho que ele era compositor, né? Porque aí a pessoa vira outra coisa. Eu fico, gente, mas eu acho que eu lembro dele de outras épocas, outros momentos. De compositor à direção de carnaval. Já tem um tempinho, né, na mocidade. Marquinhos já, Marino. Tô velhinho. Quanto? Tô velhinho já. Não, você eu sei que tá velho. Tô falando como diretor. Tô velhinho como diretor também. Desde 2007. Olha, tem tempo já. Tem, já vai 14 anos, 15 anos. Caramba. E é uma trabalheira, né? O pessoal não sabe, que não acompanha, fica meio, né, naquela expectativa. E você tem que lidar com a expectativa do povo, com a expectativa da escola, com as necessidades. Acho que é o trabalho mais difícil, assim, de carnaval. É um trabalho intenso. Porque, além de tudo que tem que se fazer, ainda tem que tomar conta de vocês, né? Mas assim... Até parece. A gente nem dá trabalho. Não, casal de mestre de porta-bandeira não dá. Vocês são de uma elegância, de um trabalho sublime. Sou teu fã, né? Obrigada. Quase trabalhamos juntos uma vez. Você me fez o convite para poder a gente ir para... Acho que foi para África, não lembro? Sim. Para um simpósio, enfim. Porque é, Cabo Verde. E aí... Saudades, Cabo Verde!
A pena que eu não pude, né? Na época eu tava na decisão de enredo, não pude ir. Mas assim, muito feliz, o trabalho está sendo feito, né? É, depois do último carnaval a gente tem a obrigação de acertar. Então a cobrança é maior, a torcida da Mocidade pega muito no pé. E eu acho que isso é legal. Eu sempre, desde criança, sempre funcionei na pressão. Então, a zona de conforto não é bom para mim. Então tá no lugar certo. A panela de pressão tá certo. Vou chamar também o Diego Nicolau, autor do Samba Enredo. Posso liberar ele? Vou passar para ele para começar a apresentação. É rapidinho. Um beijo, boa sorte. Marquinhos Marino, diretor de carnaval. É de carnaval, de harmonia ou é só de carnaval, né? E aqui, ó, entra aqui o compositor maravilhoso, meu querido amigo Diego Nicolau, aqui presente. É o que? O quinto? Quarto? É o quinto samba. Quinto samba que ele ganha na Mocidade Independente de Padre Miguel. Falou em Samba Enredo, chegou minha rainha. Chegou a rainha. Olha só. Dei sorte. Olha só. Chega mais pra cá, opa, todo mundo. Mano, claro. Mano, Lucinha, tá quase que eu não consegui chegar aqui. Tá. Muitas fotos, graças a Deus, muita gente. Tava igual a Xuxa. Maravilhoso. Tudo bem, meu amor? Obrigado, pô. Seja bem-vindo. Eu que agradeço. Pô, a Portela é uma escola do coração de todo brasileiro, né? Então, a gente, por mais que tenha a nossa escola, o Portela é sempre uma das paixões de todo carioca. É a escola da minha mãe, inclusive, né? Manda um beijo deve pra tá, ela. Deve estar tá assistindo. Beijo, mamãe. Qual é o nome da mamãe? Miriam. E hoje é aniversário do papai, seu Walter Nicolau. Walter Nicolau. 68 primaveras. Data, beijo, querida. Pai. Estamos aqui Nicolau, na Portela, Walter. Mais uma vez. Eu sempre tenho acompanhado os ensaios da Portela, esse convite. Está sempre aqui, tô né? Estou sempre aqui. É um ensaio que eu acho genial. Meu querido amigo Paulo Renato, sempre me prestigiando também aqui, me recebendo com toda a alegria que ele tem. De estar aqui na Portela, que é a escola dele. E eu tô aí nessa correria, né, de sempre. Mais um samba, vamos falar os seus sambas. Você ganhou 2014, foi o último, 2012, não? 2012, o primeiro. Depois de 2014, que meu querido irmão. Parceria falei que com eu ele, formei. Tentei trazer ele hoje, depois que você falou. Quase ele veio. Ele quase veio, é. Quase. Mas já tava deitado no berço, você falou, ah, não dá não, irmão, agora já era. Dudu Nobre, né, como a gente tá falando. 2014, depois 19, 22 e agora 23. Uau, você é bicampeão, então. Bicampeão. Que alegria, pô, cara, nossa, que alegria. Ganhar na escola de coração é... Eu sempre choro muito, né? Eu sou um cara que chora muito, eu sou emotivo demais. E na Mocidade é... Eu venci 3 vezes aqui cantando na Portela, né? Com os sambas do Samir Trindade, né? Uhum. Foi tricampeonato. E eu também chorava, porque a emoção sempre de ganhar, cantando ou compondo, é grande. Mas compondo, e na escola de coração é. Aí tem um charme a mais. Como compositor, mais ou menos, quantos sambas seus passaram na avenida? Entre os assinados e os não assinados? Vou falar a verdade, né? Entre os assinados e não assinados. Acho que em torno de quase 40, graças a Deus. Caramba, que loucura deve ser. Imagina, contando os grupos de acesso e grupo especial. Sim, claro. É, por aí. E já fica no automático, assim? Vai entrar na avenida e aí fica... Né, como fica essa espera para a sinopse? E já fica no automático? Quando já sai a sinopse, já começa a fazer o samba? É mais ou menos isso? Então, tem enredo que a gente tem que estudar um pouquinho mais, né? Eu, por exemplo, quando faço samba... enredo afro, eu preciso estudar porque eu não sou, né, da religião, mas eu me esforço muito para conversar com quem é, né? Que é importante, o compositor precisa passar o que o enredo pede, né? Em todas as suas nuances melódicas e poéticas. Então a gente tenta sempre fazer o melhor. Então, automático não, mas a gente também não pode ficar parado esperando muito tempo, não. Tem muita gente boa fazendo samba, também pesquisando, com muito talento, então a gente também tem que correr atrás. Qual foi o enredo mais difícil que você teve que transformar em samba enredo? Difícil se sentir assim. Acho que esses enredos afros, né, que a gente faz, eu preciso estudar bastante, porque a gente tem que respeitar, né? Porque quem é do samba, a maioria é de raiz africana, né, afro-brasileira, e conhece bastante. Então a gente pode escrever besteira. Se escrever uma palavra errada, oh, mas isso aí não é isso aí não, entendeu? E aí a gente fala, mas isso aí não é da Corimba, não é da Xé, né? E aí descobre. Então a gente tem que ter o maior cuidado do mundo. A gente sempre que termina o samba, mostra para quem é, né? Então acho que, na verdade, difícil.
Talvez teve um que você falou assim, meu Deus do céu. Aí é problema, na questão de engraçada, assim, eu fiz o samba, aliás, o primeiro samba que eu disputei na vida, lá na Acadêmica do Cubango, né? Aliás, um beijo pra Niterói, a galera toda lá. Era o jeito era shopping, então era difícil, era complicado. Saiu o samba. É, e a gente conseguiu fazer, foi pra final, não ganhou. O samba que ganhou também, é engraçadinho pra caramba. Fez sucesso, né, Paulo? É. E... porque era um samba realmente que assumidamente trash. Entendeu? Com uma melodia boa, fluida. E é isso, acho que foi o mais complicado, talvez. Né? Até por ser o primeiro também, né? Primeira vez que eu me dispus a fazer um samba. E eu nunca tinha feito nada, nunca tinha escrito nada, poesia, nada. Carnaval de 2023. Eu muito engraçado, né? Quando eu tô sambando ali, eu vejo a cara dos compositores assim, olhando pra gente, pra ver se a gente tá cantando samba. E você também fica assim na mocidade? Fico, lógico que fico. Não adianta dizer que não fica. Quem fica assim? Vai olhando pra todos os diretores de harmonia. Acho que a mulher tá com a gente. Agora eu vou pra bateria, aí toco o samba do Dudu Nobre. Nessa, a bateria, tudo cantando samba. Ele fala, pô, a bateria não é a minha samba. Nessa eu engano todo mundo, porque eu canto todos. Na dúvida, né? Eu já vou eu, quando, todos. Quando eu tô na minha série de cantor da escola, e eu não faço samba quando eu sou cantor, mesmo que esteja liberado, eu não faço. Eu acho que não é legal, né? E depois, mesmo que o outro ganhe, aí vai achar que o Diego não cantou bem porque perdeu para mim, entendeu? Então eu não faço. Então eu também faço isso. Eu aprendo todos os sambas, ou pelo menos a partir dos 10, eu aprendo todos, vou lá para frente do palco, olho pro cantor e fico cantando com ele. Porque o compositor vê que eu sei o samba, entendeu? Que eu tô realmente ali, já que eu vou votar. Então, se eu vou votar, eu tenho que saber, né? Tem que estar por dentro de tudo. E... até por uma questão de respeito também, porque exatamente. É tão difícil, né? Às vezes as disputas são difíceis e eu fico até à vontade para falar aqui sobre isso com você, porque você concorreu com meu irmão e com o Gabriel. Então, na final da Mocidade esse ano, eram três parceiros que fizeram samba maravilhoso juntos, separados, cada um com um samba. Então, assim, é muito difícil, porque por mais que eu gostasse do samba do meu irmão, o seu samba é um samba que eu ia ter carinho, obviamente. Assim como o samba do Gabriel, a gente acaba se envolvendo. Exatamente. E às vezes a gente nem conhece o compositor, mas tem alguma coisa no samba que a gente gosta também, um detalhe aqui e ali. A escola normalmente decide o que é melhor para ela naquele momento, mas eu acho que o respeito pelo compositor, eu tenho um compositor em casa, então eu fico assim com meu coração apertado. E acho que vocês têm que ser sempre respeitados, valorizados e assim aplaudidos de pé, carinho, porque não deve ser fácil pegar um tema e ter que fazer várias frases e fazer o povo cantar, rimando. Ai, muito difícil. Acho que é obrigação nossa como compositor valorizar o amigo compositor, né? Sim. Foi a primeira vez que eu disputei contra o Dudu na nossa escola. E eu sei o quanto foi difícil, né? Sei que também foi para ele. Sim. Tanto que a gente já conversou hoje aí. Vamos almoçar esses dias aí para conversar. Eu acho que um ano é um ano, outro ano é outro ano, né? A gente... Faz muito samba, inclusive fora da Mocidade junto, ganhamos sambas fora da Mocidade junto. É, assinamos sambas na Unida Tijuca, o samba com o Jorge Aragão também. Então é essa coisa, o compositor é um sujeito muito emocional, entendeu? E é um segmento tão importante para o carnaval, né? Para o que fica, né? Do carnaval. E eu acho que a gente tem que sempre estar... não é batendo no outro, a gente tem que estar se abraçando. E aí, quando eu perco, às vezes eu acho que perdi injustado, eu vou pra minha casa, passo uma semana e eu tô no ensaio, cantando samba campeão. Eu acho que é isso que tem que ser, né? Porque a gente sabe que todo mundo se esmera, né? Um ano a expressão vem pra um, no outro ano vem pro outro. E é bom que seja assim, pra não ficar também tudo igual, né? A gente vê que às vezes a pessoa na escola X só tem samba do fulano. Na Viradouro só tinha samba do Gustavo Clarão. Na Vila Isabel só tinha samba do André Diniz, né? Então, eu acho que é legal, né? Que a gente reveze essa coisa, né? Mude um pouquinho a linha melódica. Mas eu acho também, agora eu vou falar como torcedora, né? É muito difícil, porque às vezes vocês fazem um samba que a gente já ouve em casa, né? Já sai, a gente fala assim, cara, é esse... E a gente já chega na quadra assim, ai, é esse o samba, meu Deus. E aí, claro, né, o samba vem crescendo, aí tem outros sambas também que vai ali batendo, aí tu fala, ai, meu Deus, mas
será que não é isso? Aí tu olha o outro com carinho e tu fala assim, não, mas é isso no final. E eu acho que tem muito isso, né? De ser realmente o samba que arrepia, não tem como. A gente consegue se arrepiar ouvindo nas gravações, né? Antes de começar a disputa na quadra, a gente já começa a se arrepiar. E eu quero pedir pra você, pra galera de casa, cantar um pouquinho aí desse samba desse ano. Claro, Mocidade. É, né? Meu cardeal, sou a chama do braseiro. Nordestino, retirante da saudade, mais um filho desse solo pioneiro, um artista esculpindo a mocidade. Uhul. Brilha, minha estrela guia! Maravilhosa, salve mocidade, salve a todos os compositores, que tem que ter todo o nosso respeito, nosso carinho. Eu agradeço muito a Portela por me deixar, por me permitir começar a fazer a live e, através disso, eu acho que o respeito aumenta mais, porque a gente está mais com contato com vocês. Então, eu e Lucinha vivemos vários momentos aqui. Nós choramos, nós rimos. E era muito... E dava um nervoso, porque, assim, a maioria dos compositores são da casa, né? E aí são pessoas que a gente está diariamente. Então, não tem como você chegar e, tipo, ser aqui. Não, oi. Daqui, não tem como. Oi, fulano! A gente fez uma faculdade de disputa aqui. Foi uma loucura, porque a gente se envolvia, a gente se emocionava, a gente chorava com o compositor. Ai, foi uma loucura. Foi lindo, assim, e eu realmente... Eu acho que eu até fiz uma música, na verdade, pra Portela. Essa me inspirou isso. Já tô até escrevendo. Que a gente canta. A gente canta, a gente escreve, a gente faz... Porque, né, a hora que não for... Não, rainha não dá mais, já tá igual a Dudu, assim, né? Já não tá mais indo, não sei o quê. Eu não vou poder, não dá pra me rodar mais bandeira, não tem como eu ser bailarina. Então, eu vou para os compositores. Segundo o presidente falou, meu Deus do céu, eu vou sofrer, porque ela é brigona, né? Olha aí. Já vou começar a fazer propostas aqui, né? Pra parceria, olha aí, ó. Olha, obrigada, todo axé do mundo nesse ano maravilhoso que a gente tá entrando agora. É claro que a gente sempre vai torcer para a nossa escola, é fato isso, mas que vença melhor, né? Pelo menos a gente, a energia de ser sempre um bom desfile, de ser um desfile certo ali, né? Que a gente realmente fica nervoso quando acontece alguma coisa com a outra escola e a gente não deseja nada de ruim para ninguém, até porque a luta é igual para todos, eu sempre falo isso, né? Só muda às vezes a cor, às vezes nem a cor muda, mas a luta da Lucinha para a porta-bandeira da mocidade e outras portas-bandeiras também é a mesma dos compositores, das rainhas, e a gente tem que se respeitar sempre. 2017, a Portela, junto com a mocidade, trabalhou muito, né? A gente fez muita gravação. Eu acho que, num certo ponto, foi positivo porque aproximou a mocidade. A gente estava sempre juntos, né? E a gente acaba respeitando mais ainda o sambista, que precisa desse respeito sempre. E que a gente divulgue o trabalho um dos outros e levante essa bandeira, porque o samba precisa disso. Exatamente. Acho que é o papel de todo sambista, né? Eu aqui, como estou aqui representando a minha escola, a Mocidade Independente, mas eu olho aqui, eu torço para tantos amigos que fazem parte do scout da Portela e eu até me emociono, sabe? Porque eu vim aqui olhar ela dançar, né? Por várias vezes. É a minha irmãzinha, porra. Quando ela voltou em 2014 na Mocidade, ela me deu a honra de ser um dos portadores da bandeira para ela dançar. E levei para ela, entreguei, cheio de emoção, porque é isso. São pessoas que estão numa escola, mas elas ali fora continuam minhas amigas, né? Eu torço muito para ela sempre. Esse ano, quando ela ganhou o estandarte, pô, eu liguei para ela e falei, cara, que... Vou falar o palavrão. Que maravilha isso, sabe? Ela, porra, com muita garra, né? As pessoas falam, já era para ter aposentado. Ela aposentada é o... Dessa... Demais, cara. Como é que vai aposentar? Não tem como. O então... bicho nunca aposenta, gente. É, né? Mas as pessoas têm um pouco isso, né? A gente, né? Vê Noca aí com 90 chega... anos, Surica com 82. Ainda mais quando é sucesso. A carreira é repleta de sucesso, de prêmios, sabe? De pessoas que ela vai conhecer sempre quando ela trocou de escola, conheceu pessoas e chegou aqui, ela fala pra mim, eu sou portelense. Eu falei assim, você é uma cidade. Ela falou, eu sou portelense. A gente também fala isso. Ó, vou te falar um negócio, um segredo. A gente também joga isso na cara dela. Mas a zoação era, mas vamos ela não olhar é mais. A cara eu sei que da não Lucinha, é, eu sei que... quando começar. Essa escola foi muito boa pra minha cantar. Irmã, eu sei disso. E aí eu apoio muito. A Portela é uma escola maravilhosa. Como eu falei, são 100 anos, né? 100 anos são 100 dias.
a primeira centenária do carnaval e a gente tem que respeitar pra caramba. Chora não, Lucinha. E todos os portelenses que aqui, que fazem a escola hoje, né? O Pavão, hoje presidente da escola, um cara sensacional. E toda a diretoria, o Escafura, enfim. O Gilcim, que é um mestre, agora há pouco estava ali, assinou para mim, chamou meu nome, o cara é incrível. Então, assim, e os compositores daqui, os compositores, quero parabenizar, que eu venho frequentando, sempre cantando algum samba aqui, última disputa do Valtinho Botafogo, né? É um cara que eu conheci agora e, pô, tô apaixonado por ele, nossa, Lucinho é um cara do bem demais, de coração bom. Venceu já dois anos aqui, ou três, né? 2019 e 20, né? 18 e 19, isso? 19 e 20. Dois sambas marcando muito, né? Essa história recente da Portela. Cantou agora há pouco aí, levantou a quadra, todo mundo cantando. Da Clara, né? Uma coisa linda. Eu adoro, eu fico só esperando me sambar. Eu vi que você gosta. Eu vi. Fiquei emocionada, não consigo. Então é isso, eu só tenho. Vou lá ver, curtir, obrigada, curtir minha escola. Mas quero agradecer muito a vocês, tá bom? Valeu, galera. Tamo junto. Valeu, querido. Prazer obrigada. Enorme ter você aqui com a gente. Diego Nicolau, cantor, obrigada. Compositor, Mocidade Independente de Padre Miguel, que representa também outras escolas. E a gente tem uma alegria enorme de ter ele aqui com a gente. Falar um pouquinho do pessoal. Ih, eu fui a coisar aqui. Tá meu telefone. Ai, você viu, pegou, né? Minha toalha? Não, a toalha é minha, gata. Não, é minha toalha branca. A Lucinha, não, gente, a sua é outra. A Lucinha, essa aqui é minha, eu peguei dentro da minha bolsa. Olha. Gente, tá vendo como eles me tratam? Vocês estão vendo, olha, né? Sumiu, imagina, minha toalha. Eu cacei minha toalha. A toalha é minha, Bianca. Olha, Lucinha. Peguei lá no hotel, inclusive. Gente, não dá, né? Olha só, enquanto a Lucinha vai vendo aqui, a galera que tá falando, vou mandar um beijo. Fala amanhã, Lucinha, nossa grande feijoada, a gente não esqueça. Amanhã tem feijoada. Corre pra cá, nossa grande Maria Rita. Essa feijoada fica como? Meu Deus do céu, primeira feijoada do ano. Já começando os trabalhos, começando os caminhos, abrindo os caminhos. Até que eu tô adorando esse clima da quadra. A quadra tá lotada. Todo mundo cantando samba, curtindo samba. A gente já voltou assim, já como? Na verdade, Réveillon tava lotado, né? Também. Falei assim, gente, será que Réveillon vai lotar? Porque pensei que a galera tava viajando. Quando eu cheguei, eu falei, gente, tá lotado. E é muito bom ver a quadra nesse clima, nessa energia. O carnaval estava sentindo falta disso, do povo. O povo cantando, o povo sambando. Como é que tá aí a galera no YouTube? Tá aqui, ó. Vou mandar um beijo aqui. Wagner Alves, Eduardo Cadu, Fernando Correia. Não, Fernando, você tá errado, querido. Eu sou Portela. Priscila, Sônia Alves, Breno Abreu, Wagner. Aí, o pessoal conversando aqui. Luciana Santos. Aí vem José Henrique Brasil dos Santos, falando que a gente é demais. Sônia, Jaqueline Assis, tem uma galera comentando, bastante gente. Aproveita, curte a nossa live, se você ainda não curtiu, você pode compartilhar, você pode salvar, você pode seguir as nossas páginas, todas as nossas redes sociais, porque isso ajuda, o engajamento ajuda a Portela. E é isso, acho que a mocidade está esquentando, é isso, diretor? Agora eu vou falar um pouquinho dessa agenda maravilhosa que está lotada. Domingo tem ensaio de rua, começando daqui a concentração. A Carolina Machado. Por causa da Feira dos Iabás. Não, domingo é na Estrada do Portela. Não, então. Oh, Carolina Machado. Aí. Começando na Clara Nunes. Um a um, hein, galera? Vocês viram, né? A Lucinha me deixa tensa, gente. Eu... E quero convidar a todos para toda quarta-feira, a partir de 8 horas da noite, a nossa tradicional, que é tradicional todo dia, né? Toda quarta, na verdade. Ensaio de comunidade. É lindo ver a comunidade, as alas da comunidade toda da Portela cantando. Bateria do mestre Nilo. Quero mandar um beijo pro meu mestre, que hoje não veio, está se recuperando, já um pouquinho gripado. Tá dodói. É o tempinho, né? O tempo. É o tempo, a chuva. Senti sua falta, meu mestre. Mestre. Mas estava lá, os diretores se revezando. Essa troca de energia é muito bom, né? Bateria, mestre, foi tudo ok, graças a Deus. E quarta-feira, e no dia 13, na próxima sexta, vamos receber a Unidos da Tijuca. Maria Rita, amanhã.
Aí vai ter o viradão do padroeiro. Que é dia 19, galera. Começa 19. Aí dia 20 tem a alvorada já de manhã. Aí depois tem a... 21. A gente lá na Mirandela, a partir de 9 horas da noite, aquele encontro maravilhoso que está acontecendo com a Beija-Flor de Nilópolis, a nossa co-irmã. E a gente vai pro palco, né? Porque a bateria vamos já tá começando. E vamos deixar a galera de casa assistindo aí bateria. Como é que é o nome da bateria mesmo, Lucinha? Não existe mais quente? Não existe mais quente? É, né? Isso aí. Não existe mais quente. Vamos lá, diretor?
que tem? Portela, a todo o segmento dessa escola maravilhosa, as baianas, a velha guarda, a harmonia, o presidente, a toda a diretoria. Olha o Castorzinho, já chegou. Um beijo no coração, Gilcinho. Mas agora, meu boa noite. A minha velha guarda querida, tá todo mundo lindo, seu Arnaldo, as minhas baianas de ouro, minhas meninas, a minha bateria não existe mais quente, o mestre Dudu tá aí, o meu primeiro casal, Bruna Santos, Diogo Jesus, meu respeito, a minha comissão de frente, Paulo Pina, a minha harmonia querida, ao meu time maravilhoso, obrigado por tudo, gente, meu diretor de carnaval, Marquinhos Marinho, e um boa noite especial a cada um de vocês, a todo portelense, a todo independente presente, eu quero ver o grito do mundo do samba, olha a mãozinha pra cima, olha a mãozinha pra cima, Portela. Quero ser a pioneira, a erguer minha bandeira e plantar minha raiz nesse mundo louco de tudo pouco. Eu vou levar pra 2000, avançar no tempo e nas estrelas fazer meu ziriguidum, meu ziriguidum, os meus devaneios. Oh. O que que eu sou? Eu sou a mocidade, sou independente. Vou a qualquer lugar, vou a tua moça. Pra dar o som do samba, caminhando. Que é isso, Portela? Vou a tua moça, pra dar o som do samba, caminhando pelo tempo. E eu quero ver, no céu a minha estrela brilhar, escrever. Meus versos, a luz do luar, vou fazer. E o que que tem? Todo o universo está lá. E até os astros, até os astros, e na minha mãe chegou. A própria vida de alegria se enfeitou. Está em festa o espaço sideral. Alô, minha comunidade! Pra cima! Quero ser a pioneira, a erguer minha bandeira e plantar minha raiz. Alô, Bruna Santos, roda! Todo pouco eu vou levar pra 2000, avançar no tempo e nas estrelas fazer teu ziriguidum, meu ziriguidum, os meus devaneios. E o que eu sou? Sou a mocidade, sou independente, vou a qualquer lugar. Eu sou a mocidade, sou independente. Que coisa linda, gente! Boa, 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 sol. Na graça do samba, caminhando pelo céu. E eu quero ver, no céu minha estrela brilhar, escrever, meus versos à luz do luar. Vou fazer o quê? Vou, universo, samba.
mundo do samba em cima, gente! Quero ser a pioneira, aí vem minha bandeira e planta minha raiz. Aí vem minha bandeira e planta minha raiz. Laiá, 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 laiá. E o que parece? Parece que estou sonhando com tanta felicidade. Eu da mocidade destinando, contagiando a cidade. E a roda virada, a capa virou metrópole. Eis aqui a grande fruta do revólver. E a roda virada, a capa virou metrópole. Eis aqui a grande. Vamos lá! Boate saciou, só tem coitada, sabe da onde? Pode Guaraná. Boate saciou, só tem coitada, sabe da onde? Pode Guaraná. No comércio da indústria, no trabalho e na dimensão, é tupi, é amando esse chão, é tupi, amando esse chão. Até o lixo é o luxo, quando é real. Cacique, poder geral, e a cidade minha vida, e a canção da gente. Vambora, gente! Laiá, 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 alegria, alegria, mocidade! O que é isso? Olha, vejam, vejam, quanta alegria vem aí. É uma cidade a sorrir. E o que parece? Estou sonhando com tanta felicidade. Vendo a mocidade destilando, contagiando a cidade. E a hora do meu carro. O que tem? A grande fruta de copo. E a hora do meu carro. A nova virou metrópole. Eis aqui a grande fruta. O que tem? O artista se olha, sabe muita cara. No comércio da indústria, no trabalho da diversão, é tupi, é amor desse chão, é tupi, amor desse chão. Até o lixo é o luxo, quando é real, no cacique, poder geral, e a cidade é minha vida. Todo mundo com a mãozinha pra cima! Pra cima! Pra cima! Pra cima! Vamos lá! Laiá, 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 laiá. Eu tô em tudo, eu sou no ar. Eu tô aí, eu tô até na liquidez da abacaxi. Eu tô em tudo, eu sou no ar. Eu tô aí, eu tô até na liquidez da abacaxi. Na verdade, encontrar o jeito do mundo se fazer meu mundo. Ele irá, ele irá, ele irá. Um mundo em dose de alegria, iluminado, iluminado pelo Deus. Eu vejo o branco mais a mocidade. Aê, eu vejo o evangelho me sereia. Através da mais doxa, uma estrela me clareia. Aê, Oxu, Iemanjá, mamãe sereia. Só vai, só vai, de Oxalá. Como vai ser a minha areia? É no chuê, é no chuê, chuê. É no chuê, chuá. Não quero nem saber, as águas vão rolar. É no chuê, chuê. É no chuê, chuá. Pois a tristeza já deixei pra lá. Da vida só fonte de energia. Só o quê? Só chuva, cachoeira, viu, pai? Viu, pai? Sou boca de ovário, sou encanto. E qualquer ser não posso saciar. Ai, quem dera, uma de rosas dessa vida. E quem quer? Como as peixes coloridas. Daí o nosso carnaval, eu falei. Eu tô em tudo, eu estou no ar. Eu tô aí, eu tô até na minha vida. Eu tô em tudo, eu estou no ar. Eu
tô aí. Tive sonhos de criança.
pedir! Bate no peito e diz! Esquecer jamais. Vai! Sou independente, sou raiz também. Sou padre de Deus, sou milagre. Oi! Sou independente, sou raiz também. Sou padre de Deus, sou milagre. E na poderosa, vamos lá! Na poderosa é o samba. Todo povo aplaudiu. A palma da mão. Com as pessoas de vida aconteceu. Todo sofrimento, todo assim. Quero ver vocês cantando comigo. Oh, minha mãe, vem ver como toda a cidade. Canta em seu louvor, amor, cidade, ó minha mãe. Ó minha mãe, menininha, vem ver como toda cidade. Canta em seu louvor, amor, cidade. Já raiou o dia, já raiou o dia. A passarela vai se transformar. Agora e agora, cidade de Caxias, lembra da velha Bahia. Arerê, arerê, arerê. Quando o bebê da Bahia olha os horizontes. Arerê, arerê. Quando o bebê
potência, louvor, mocidade. Ó minha mãe, que eu te dei. Ó minha mãe, menina, vem ver como toda cidade canta em seu louvor, mocidade. Já raiou o dia, já raiou o dia. A passarela vai se transformar, ora, ora. O cenário de magia. Coisa linda. E nós estamos ficando loucos. Estamos ficando loucos. É isso, Rony. É isso, Vanderlei, Vivi, Carlinhos, Milena. Estamos loucos de paixão. Alô, Tia Graça. Louco de paixão. Independente. Essa parte que me emociona. Louco de paixão. Sempre vou te amar. Independente. Com muito orgulho. Eita saudade da nada e das estrelas no meu zirigmo. Parece que estou sonhando, meus olhos encontrando, minha gente, meu lugar. É vitalino ao som do baião, tem madrugada no meu São João. Ixi, Maria, Ixi, Maria, me dê proteção. Ai, tô descendo com os pés na areia. Tu me viola sobre a lua. Chegue, chegue, chegue! Chega mais, chega e vem a mão. Vamos viajar, vamos viajar. Vamos juntos, vamos. Alô, Jocir! É tudo nosso! É o Pernambuco, sou mameluco do nosso sonho. Com peregrino, personagem de moda. E aí? Pego comigo, eu bati, bati, Miguel. Eu canso. Sozinho! Saudade, eita saudade da nada, vem das estrelas.
outro lugar. É Vitalino! Vitalino ao som do baião. É batucada do meu São João. Vixe Maria, que tem proteção. Porque se não dá mosca e areia, porque viola sonhando assim. Chegue, chegue, chegue! Chegue, venha cá. Rosa, vou pro chupo ali só por mim. Chegue mais, chegue, venha cá. Rosinha, eu tenho meu coração. Depois de um pão de sabonete, o chupado está no correio. Ai, ah, meu Pernambuco, sou maneluco do norte, sou eu. Um pedreiro, personagem de moda. Eu trago comigo. Tá chegando a galera, as meninas estão chegando. O mestre André sempre dizia: ninguém segura nossa bateria. Padre Miguel é a capital. Na escola de samba que bate melhor no carnaval. Diz! Do samba. Eu quero ver a Portela cantar! Laroye, mojuba! Arrepiou! Laroye, mojuba! Essa nega tem poder! Todo esse mundo é todo seu. Vamos lá! Roda a maçã da coisa linda. Namorado da ferida que a história escreveu. Na sua voz, que a mordaça ou fusão. E fala o irmão, para a preta não chorar. Para a preta não chorar. Se a vida é uma amarela, vinte a cor mais bela. Pelos copos da vida. É hora de acender no peito da inspiração. Se eu quero, preciso lutar. A gente tem que apontar, não desce o amor, quebrar as agulhas, oh, é hora de acender no peito da inspiração. Eu que é preciso lutar, mas não mais de uma canção. A gente tem que apontar, não desce o amor, quebrar as agulhas, fora Brasil, Brasil. Enfrenta o mal que te consome, que os filhos do planeta fome. Não perca a esperança em seu canal. Ô nega, sou eu que falo em nome da tela. É o Brasil, é o mais quente, sou da novela. É resistência em nosso chão. Se acaso você chegar com a mensagem do bem, o mundo vai despertar. Bocarão! Eis a estrela. Pra cima, mocidade! Vambora, gente! Abre os caminhos pra levar. Ai, meu Deus do céu! Essa nega tem poder. É luz e areia, essa vai vitória. Na areia, o aranha é mojubá. Vem!
liberdade. Abre os caminhos pra ela passar. Salve a mocidade. Essa negra tem poder. Vencedor que você morre, é todo seu. Olha, só da força dele. É curador da ferida que a história escreveu. É sua morte que a mordaça louco só. E fala o irmão, para a preta não chorar. Para a preta não chorar. Quem tá gostando, grita ui! No toque do aguerré, no toque do aguerré. Oxóssi caçador é o nosso protetor. No toque do aguerré, do aguerré. Oxóssi caçador é o nosso protetor. Vocês, toque a rofa, dono da mata, toque muita lambor. Seu ageon já preparei na quinta-feira. No fundamento, a batida incorporou. Essa parte que me emociona, Portela! Venejo meu ori, uso de lis da ancestralidade. Oxóssi! Aquele... Oxóssi é caçador e uma flecha só, herdeiro de Emanjá, irmão de Exu. Aquele que na porta dá um nó, aquele apaixonado por Exu. E por Alamba atravessou, no canto virou São Jorge Guardião. O rio inteiro em teu nome, meu senhor. Quem é Oxóssi? Quem é Oxóssi? Diz aí! Alô, meninas! Inverteu meu tambor de Dudu e de Coé. Foi querido, foi Miquimba. Fez o arque Davi. Oi! Toda alma independente vai! Arerê!
disse arerê. Arerê, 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 comorodé. Que é isso, mocidade? Comorodé. Que é isso, porteira? Arerê, arerê, comorodé. Comorodé. O fundamento, a batida incorporou. Sabor é pega, folha de jurema. Na proteção de Odô Juanê. Vai o chamado e Deus seu dia crema. Quem é o meu olho? Eu vi na minha fé. O seu divino é a ancestralidade. O arrependo do ET da mocidade. O só ser caçador de uma flecha só. Beber o de manjar. Aquele que na porta é o nome. Aquele apaixonado por Exu. Hoje é ser caçador de uma flecha só. Vendeiro de manjá. Imagina isso. Aquele que na porta é o nome. Aquele apaixonado por Exu. Oi? E tua lama atravessou. No canto lá virou São Jorge Guardião. O meu inteiro em teu nome, meu Senhor. Quem é de Oxóssi? Quem é de Oxóssi? Vambora! Ô Jurepê, ô Jurepá. Acabou com uma da Jurepá pra se descontar. Ô Jurepê, ô Jurepá. Pra ficar de dia chica, mesa casa. Entendeu? Teu meu tambor. De Dudu e de Coé. Foi querido, foi Miguimba. E já já uma nerê. Pra cima, Padre Miguel! Vamos lá! Comorodé, arerê, comorodé, arerê, arerê, comorodé. Todo canto da mocidade é cria de mestre André. Arerê, arerê, comorodé, comorodé, arerê, comorodé, arerê, arerê. Vai o xalá e o teu seu dia.
divisa ancestralidade. O arqueiro do ET. Vambora, vambora! Oxóssi é caçador de uma flecha só. Guerreiro de Emanjá. Aqui eu com ele. Aquele que na porta da Umbá. Aquele apaixonado por Oxú. Oxóssi é caçador de uma flecha só. Guerreiro de Emanjá. Vai, Giovana, vai, garoto! E por amor, atravessou. No canto, atirou São João de Marcião. O inteiro é teu nome, meu senhor. Quem é de Oxóssi? Quem é de Oxóssi? Hoje o bebê, hoje o bebê. Do Dudu e de Boré, tô querendo ver de Quimba, só sou uma querê, fez o Andy Davi, a treta da nossa gente, revocar esse negão do pra cima, pra cima! Salve a mocidade, salve a Portela e os criais da natureza. Essa parte que me emociona. Que coisa linda, hein? Mestre Dudu, queria deixar um beijo no coração de todos vocês, agradecer o convite, uma honra, um prazer. Hoje, para mim, mais que especial também, estar aqui no palco da Portela, né? À frente dessa grande escola, gigantíssima. Estou muito feliz. Beijo no coração de todo portelense, todos vocês presentes. Beijo no coração de todos os independentes. E agora a gente vai cantar o nosso Carnaval 2023. Vai, Dudu! Mais uma salva de palmas à nossa harmonia, nosso primeiro casal, nossas baianas, velha guarda. Maravilha. É essa parte que me emociona, gente. Vem comigo, mocidade. Chega brincando, bateria. Alô, meu povo de Padre Miguel! A luta continua, meu povo! Vamos lá, gente! Mais um filho, esse solo pioneiro, um artista esculpindo a mocidade. Senhor, que fez da arte mudaréu. E aí? Em suas mãos, Padre Miguel. Plantou sua missão, fez do sertão pago da lá. Jardim no Agreste floresceu, regada ao firmamento de meu Deus. E a lida? A lida pra viver, da lama renascer. Maria
Judas e José, no céu que moram beijais. Fiel retrato desse meu país, segue o carro de boi, o peão. Eu quero ouvir! É a vida um xadrez. Quem foi? Segue o carro de boi, o peão no barreiro. Ó rainha bonita, só tem o rei cangaceiro. É a vida um xadrez, pra honrar o legado. Quem foi que fez? Foi Deus do barro. Olha Pedro, minha terra, chão de estrela de João. Traz Antônio, minha amada, Padre Cícero, Romão. Alumia o teu povo em procissão. Alumia o teu povo em procissão. Chega, chega! Chega a folia, chega o cavalo marinho. Me dá flores no caminho. O Nordeste coloriu. E de repente, essa gente independente faz a vida seu batente. Amassa, mocidade! Amassa! Deixa ter um massapé lá no meu alto do morro, um pedacinho de fé. Amassa! Força de Mandacaru, lá no meu alto do morro, a vista e a carua. Diz! É meu guardiá, sou chamado braseiro. Nordestino, retirante da saudade. Mais um filho desse sol pioneiro. Um artista esculpindo a mocidade. É meu guardiá, sou chamado braseiro. Nordestino, retirante da saudade. Alô, minha bateria, não existe basquete. Alô, mestre Dudu, vai com tudo. Ó meu senhor, senhor. Em suas mãos, Pai de Deus. Bomba primita, concebeu a criação. Plantou sua missão. Feito o seu plano, para mudar o ar. Já tendo a terra, floresceu. Regar ao firmamento de meu Deus. Vamos lá! A linda família da nova venceu. Maria e José, no céu que mora um pé já aí. Segue o carro, mocidade! O peão do barreiro, a rainha bonita. Só tem alguém que é um parceiro. É a vida, é um xadrez. Pra o mar, o legado. Quem foi? Foi que vem. Segue o carro de boi. O peão do barreiro, a rainha bonita. Só tem alguém que é um parceiro. É a vida, é um xadrez. Pra o mar, o legado. Quem foi que fez? Foi Deus do mar. Minha terra, sou de estrela do João. Traz Antônio, minha amada, para de ser seu irmão. Alumia! Que coisa linda, Padre Miguel! Chega! Chega a folia, chega a cavalo marinho. E das flores do caminho, o Nordeste coloriu. Independente! Independente! Faz a vida seu batente. Olha a massa, a massa. Deixa ter o passapé. Todo ouro, um pedacinho de fé. Amassa, força de Mandacaru. Lá no meu alto do moro, em cima, gente. É da cardia, só chamado parceiro. Vambora! Retirante da saudade. Mais um filho desse solo pioneiro. Um artista esculpido na coisa. É da cardia, só chamado parceiro. Pro destino, retirante da saudade. Pioneiro, o artista esculpido. Ó meu Senhor, vai! Senhor, que fez da segunda lei em suas mãos, para viver. Ó Padre Miguel, concebeu a criação, cantou sua missão, fez do sertão, para mudar o ar. Já se maria, se floresceu, regalou o pão de Deus. E a vida! Da Europa que nasceu, alegrias de José, do céu que mora o Brasil. Fiel retrato desse meu país, segue o carro de boi, o peão do barreiro. Vambora, gente! Só tem alguém que é nascer, é a vida o xadrez. Não há legado, quem foi? Quem foi de Deus? Foi Deus do mar, segue o carro de boi, o peão do barreiro. Quem foi que fez? Foi Deus do barro. Olha o tempo, minha terra, João Vitor do João. Mas eu tô com minha
processão. Mas chega, chega a folia, chega a cavalo marinho, e das cores do caminho, o Nordeste colorido. E de repente essa gente independente, Catarina seu patente. Amassa, mocidade! Amassa, deixa ter uma sapé, lá no meu outro bumbum. Um pedacinho de fé. Amassa, volta aqui, volta caro, lá no meu outro bumbum. Em cima, cantando, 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 gente! Vamos lá! No destino, retirante da saudade, mais um filho desse solo pioneiro, o artista escondido. Só chamando pra ser o destino, retirante da saudade. Mais um filho desse solo pioneiro, um artista esculpido. Oh, meu Senhor, Senhor, que fez da arte Mocaré, em suas mãos, Padre Miguel, concedeu a criação, plantou sua missão. Que é isso, mestre Dudu? Meu Deus, a linda mulher da lama de nascer, Maria José, no céu que mora o meu jariz. E a verdade, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Se é do carro de bolo, o peão do bandeiro, a rainha bonita, só deu rei meu parceiro, e a vida é o xadrez. É uma legada, quem foi? Segue o carro de boi, o peão no barreiro, a rainha bonita, sou teu rei cangaceiro, é a vida um xadrez, tomar o legado. Quem foi que fez? Foi Deus do barro. Olha Pedro, minha terra, só de estrela visual. Nós autônomos, minha parada, para desistir. Alumia! Alumia o teu povo em posição. Que coisa linda, gente! O teu povo em posição. Chega a folia, chega a cavalo marinho, e das flores do caminho, o Nordeste colorido. E de repente, essa gente independente, vai da vida ser batente, volta um pouco. Amassa, padre Miguel! Amassa, deixa a ter uma sangue, lá no meu lado do couro, sim, de pé. Amassa, força de mandar caro, lá no meu lado do couro, vai! Só chamando parceiro, no destino, retirante da saudade. Mais um filho, esse só o pioneiro. Que é isso, mocidade? Tá lindo demais, tá lindo demais. Que é isso, padre Miguel? No destino, retirante da saudade. Mais um filho, esse só o pioneiro. E a linda! A linda brasileira, da lama vem você. Maria Jesus Vés, do céu que mora no pé, Jair. E a verdade é segue o carro, segue o carro, segue o carro! Que tem? Ó, rainha bonita, só teu rei cangaceiro, é a vida o xadrez. Não há o negado, foi quem foi que fez? Foi Deus do carro, segue o carro de boa. Das Antônio, minha amada, Aparecida. Alumia! Alumia o teu povo em posição. Alumia o teu povo. Chega, chega, chega! Chega a folia, chega a fama do marinho, e das flores do caminho, o Nordeste colorido. E de repente, essa gente independente faz a vida ser batente. A massa, mocidade! Retirante da saudade, mais um filho, esse
Esse solo pioneiro, o artista esculpiu da mocidade. Pega o cardeá, só a chama do braseiro, o destino. Esse neto da saudade, mais um filho desse solo pioneiro, o artista esculpiu da mocidade. Oh, meu senhor, vai! Oh, que fez da arte o andarão. Em suas mãos! Em suas mãos, tá de bem. Vamos lá! Concedeu a criança, plantou sua missão, fez o sertão, barro da uá, jardim no Agreste, floresceu, regado ao firmamento de Deus. E a linda, falou a renascer, Maria e José, do céu que mora pé, Jair, vinha verdade. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Sabe o carro de fogo, o pião no barqueiro. Quem sabe canta, quem sabe canta. É a vida, o xadrez, é o barro legado. O anjo em boi, enquanto fez o Deus. Sabe o carro de fogo, o pião no barqueiro. Ó rainha bonita, só teu recadaceiro. É a vida, o xadrez, é o barro legado. O anjo em boi, olha dentro minha terra, sou uma estrela de João. Mas Antônio, minha amada, pede sincero romão. Tem que ter! Alumia, o teu povo em procissão. Alumia, o teu povo em procissão. Tá, chega! Chega a folia, chega a cavalo marinho. E das flores do caminho, o nome se coloriu. E de repente, essa gente independente, faz a grita ser batente. Abraça, Padre Miguel! Deixa ter uma sapé, lá no meu alto do couro, um pedacinho do meu. A massa, força de mandacaru, lá no meu alto do couro, a fita da carula. Diz, é meu cardeá, só chama no braseiro, no destino, retirante da saudade. Que é isso, mocidade? Esse sol doideiro. Que maravilha, que maravilha. Alegria, alegria. É meu cardeá, só chama no braseiro, destino, resgate da saudade. Mais um filho, esse solo pioneiro. O artista é esculpido, amor. Oh, meu senhor, vai! Senhor, que fez da arte o andarão. Em suas mãos, Padre Miguel, concebeu a criação. Mandou sua missão. Feito o sertão, barro da uá. Jazim Agreste floresceu, regada ao firmamento de Deus. E a linda, a linda deve ver, da lona renascer, Maria se nos faz, do céu que mora no pé, Jair, filha ventada desse Deus. Segue, segue, segue! O pião do barbeiro, a rainha bonita, sou teu recadaceiro. Alô, Giovana! Alô, Carol! Alô, Giovana! Segue o carro de fogo, o pião no barreiro, ó rainha bonita. Só meu recadeceiro, é a vida do xadrez, não há um legado. Quem foi que fez? Foi Deus do mago. Olha pelo minha terra, sou de estrela de joia. Mas Antônio, minha amada, para o cisco. Alumia! O teu povo entrou, se sabe de bem. Alumia, o teu povo. Oh, baixão! Coloriu, e de repente essa gente independente faz a vida ser batente. Todo mundo se amassa, mocidade! Deixa ver mais a pé, lá no meu lado do couro, um pedaço de pé. Amassa, força de mandacaru, lá no meu lado do couro. E se me cantando, cantando, vambora, gente! Só chama do braseiro, no destino. Alegria, alegria, mocidade! Alegria, Padre Miguel! O artista é escondido. É meu cardeal. Só o destino. Esse grande da saudade. Mais um filho. Esse só pioneiro. O artista é escondido. E se me cantando, canta, vai! Senhor, que fez da arte rodarão. Vamos lá! Em suas mãos, Padre Miguel. Ô, oh, Padre Miguel. Sua missão, yeah.
cidade do Agreste conheceu, ligado ao pensamento de Deus. E a linda? A linda quer viver da lama de você, Marias e José, do céu que mora em Jaris. Fiel retrato desse meu país, segue o cargo de mãe, o pior no padeiro, a rainha bonita, solteira da cena, é a vida o xadrez. Segue o carro de boi, o pior no barreiro. Rainha bonita, todo mundo é brasileiro. É a vida um xadrez, pra honrar um legado. Quem foi que fez? Foi Deus do barro, olha a pedra do Piatela, sobe estrela do João. É Antônio, minha amada, pode se esquivar. Alumia! Que coisa linda! Oh, mas chega! O Nordeste coloriu, e de repente essa gente independente. Amassa, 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 Padre Miguel! Esse é o meu passaporte, lá no meu alto do muro, um pedacinho. É, amassa, força de Mandacaru, lá no meu alto do muro, aquele lá na rua. Vamos lá! É verdade, é, hoje é o meu prazer, nordestino, retirasse da saudade. Mais um filho, esse sou pioneiro. O artista é fugido. Obrigado, capoeira! Tô chamando o parceiro. No destino, esse não está na saudade. Mais um filho, esse sou pioneiro. O artista é fugido. Obrigado, família Portelense! É essa parte que me emociona, Bianca. A gente está aqui seguindo um beijo, com o Portela um Convida. São noites emocionantes, onde a gente tem a oportunidade de encontrar, né, a nossa co-irmã, escola co-irmã, que vem, traz torcida. Às vezes tem uma pessoa que torce para a Mocidade e aí mora aqui por Madureira, não tem oportunidade de ir lá para Padre Miguel, vem para cá. A quadra estava linda hoje. Assim tem estado, a gente começou, acho que com o pé direito, semana que vem tem o Nilson da Tijuca. Eles acham que isso me fala ao coração, de ter mocidade depois eu Tijuca. Eu fiquei só no camarote, mas, olhando, ó, pra ver se a Lucinha, qual é a reação que a Lucinha ter, entendeu? Mas ela se comportou. É, agora que o ranço passou, eu já fico feliz de ver a mocidade bem. É, pessoas que eu gosto, a gente teve o Paulo Pina na comissão de frente, a gente tem o Marcos, que é o carnavalesco, duas pessoas que não vieram aqui, mas são muito meus amigos, e eu faço questão de botar o holofote em cima deles, porque eu acho que ele vai, o Paulo vai estrear no grupo especial, o Marcos já fez virador, o primeiro carnaval dele sozinho, é uma galera que é cria do acesso, é cria da série Ouro, eu acho muito importante, né, que essa galera, e o Nino do Milênio também, essa galera esteja crescendo e aparecendo. Tem um casal que eu amo, o Dudu, mestre de bateria, eu vi criança. Então, assim, não tem como eu não ficar feliz por ver, né, que a mocidade está aí forte, aguerrida, correndo atrás. E vamos que vamos. Carnaval é na avenida, como você disse antes, né? A gente tem o carinho e tem o respeito pelas escolas, mas o meu coração, gente, é portelense, desculpa. Com certeza, né? A centenária que me conquistou. Eu acho que essa... Hoje, né, a gente teve a mocidade e várias pessoas, eu reparei, torcedores da mocidade estavam presentes aqui na quadra. E foi muito bonito, né, na hora que cantou vira, virou, a mocidade chegou... A quadra toda cantando, a quadra toda numa energia positiva. E é isso, gente. Eu acho que é o carnaval. Eu acho que a gente já... Todo mundo batalha, né? A semana toda. E aí chega sexta-feira, quer tomar sua cerveja, quer dançar, quer jogar o astral lá em cima pra acordar no sábado maravilhoso. Eu acho que o carnaval, ele consegue fornecer isso, né? Esse amor, essa união, esse sentimento. A galera já vai acordar amanhã como? No pico. Na alegria. Na vibe de 100%, começando o final de semana, né? E pra dar, claro, né? Pra também continuar nesse final de semana maravilhoso. Amanhã, nós teremos Maria Rita,
né, na nossa tradicional feijoada, a nossa grande velha guarda, que a gente ama. Respeito máximo à nossa velha guarda, hein, galera? Vamos lá, né? É, nós... Domingo tem ensaio de rua. Domingo nós teremos ensaio de rua. Lembrando que a concentração é aqui, na Clara Nunes, a gente sobe como nos velhos tempos. Feira das Iabás também, quem quiser chegar mais cedo, curtir um pouquinho da feira e depois ficar pro ensaio. Tem várias comidas maravilhosas. Isso é Madureira, né, amores? Tia Jane tem uma barraca de peixe. Nossa, é isso. Mãe, divino. Eu quero mandar um beijo especial para toda a galera que curtiu comigo Parque Madureira. Mestre Monarco, né, com seu novo nome. A gente fez um Réveillon lá incrível. Belo participou. É, Arlindinho Cruz, Mauro Diniz e a família Diniz. Velha Guarda da Portela, Bateria da Portela, Bateria do Império Serrano. Foi uma noite memorável. A minha estreia é, apresentando o palco Parque Madureira, que era o meu palco dos sonhos. É, o trabalho que eu já tinha feito algumas outras vezes em outros palcos, né, do Rio de Janeiro. Mas eu sempre tive o sonho de fazer ali em Madureira, que é em casa, né? Então, assim, eu quero mandar um beijo para todo mundo que teve lá, que participou, para a subprefeitura da Zona Norte também, Diego Vaz, que é nosso ritmista e nas horas vagas é o queridíssimo subprefeito da Velha Guarda. Da Velha Guarda? Tinha que ter uma trava, da né? Prefeitura é que a pessoa fica falando ali, cara, no, da prefeitura. Aproveitar isso também, falando de prefeitura, quero mandar um beijo pro nosso presidente Rony também. Né? Rony Costa, queridíssimo, que presidente é nosso amigo, da. Agora tá presidente da Rio Tour também. Isso. Maravilhoso. Acho que a gente tá isso, né? Carnaval tá em casa, todo mundo família. É muito bom, Lucinha, é muito bom ver. Tô muito feliz. Deixa eu dar uma última passada aqui no nosso YouTube, é para ver quem ficou ver até o final. A gente, você tomando esse espaço, né, que é seu, você já faz isso há muito tempo, quer apresentar, você tem esse domínio muito, muito grande, né, você domina muito bem essa parte. E é muito bom, porque também, uma coisa que eu falo, né, o carnaval, ele abre portas. Sim. E aí, é isso aqui pra gente, é a maior experiência. É uma escola, amanhã, né? Amanhã... A gente tá fazendo uma faculdade. Claro, e amanhã, verdade, quando a gente não estiver mais sambando e a Lucinha rodando, né? A gente pode estar apresentando e fazendo outras coisas, sabe? A gente vai estar aqui. O importante é saber que a gente vai estar na Portela. Queridos, não vou embora. Eu não vou embora. Aqui é Portela de coração, sim. É, muito feliz fazer parte do centenário. Vou mandar aqui vários beijos aqui rapidinho. Gláucia Souza, Aline Gonçalves dos Santos, Dionei Vieira, elogiando a Bruna Santos, arrasando. Eu amo a Bruna. É um casal, é uma porta-bandeira que eu acho que me representa. Tantas porta-bandeiras passaram pela mocidade depois que eu saí de lá. E eu sinto na Bruna, assim, aquela energia independente na identidade, que também deixou um recadinho aqui. Então, mandar um beijo para Rosa Nascimento, que é uma querida. Mandar um beijo para o Carlos Muniz. Mandar um beijo para o Edu Massoterapia. Bruno Modesto. Vai mandando aí que eu tô lendo, galera. E essas pessoas todas que ficaram aqui no ar com a gente, né? Mandando essa energia positiva, acompanhando a nossa transmissão. Fita Amarela! Feliz ano novo para vocês. Que seja um ano de muitas conquistas. Eu acho que a gente fez uma parceria incrível. Portela pioneira, né, amores? Depois da gente, todo mundo fez. Não conto para ninguém. Mas a Fita Amarela... Nós sempre seremos pioneiras, meus amores. Então, é, não tem como. Faz parte da história do samba. A Fita, né, Amarela hoje, ela tá fazendo várias escolas, vários eventos, a gente fica muito feliz. E assim, o trabalho de vocês é incrível. Eles hoje trouxeram aqui tudo novo, para ano novo, vida nova, caixinha nova, tudo novo. Um beijo enorme para vocês, Arthur e todos os meninos da Fita Amarela. O Wagner, rapidinho, só respondendo aqui, o Wagner Alves está falando. Cadê o Wagner? Por que o Jussim não canta samba de 2019? Ih, é muito samba, Wagner. É muito samba, Wagner. A gente tem que Mas escolher. Mas eu vou falar com ele para cantar para você semana que vem. Se eu lembrar também, vou lembrar, cara, vou anotar, porque eu sou muito esquecida. Mas vou falar com o Jussinho para poder cantar o samba de 2019, né? Na verdade, o repertório vai mudando. Sim. A gente começa de um jeito, aí depois vai transformando Cada e tal. Ele traz um samba, né? Até porque são 100 anos e aí... É muito samba da centenária. É muito samba que a gente ama e que ele gosta de cantar também. E que a gente gosta de cantar, que a gente gosta de sambar. Mas eu vou fazer esse pedido aí pra você, tá bom, meu amor? É o centenário dela!
Vamos acabar? Vamos, Viviane Leite, galera portelense aqui toda firme. Edu, massoterapeuta Luana, maravilhoso. Luana, massoterapeuta, manda mensagem pra gente. Nossa, eu vou lá. Você vai? Ele é aqui de Madureira, maravilhoso. E por que que eu não vou, gente? É nosso, desfila com a gente. Como é que é isso? Vou combinar com ele pra fazer uma massagem. Você, eu quero. Ele faz uma drenagem, uma relaxante, minha filha. Ai, que delícia, preciso. Que pensa, gente, aqui em Madureira, Edu, de casa portelense. Madureira. Beijo. Olha, e a gente fica assim, com esse clima. De Arlindo Cruz. Madureira. Pra amanhã. Não, agora é clima de Maria Rita. Amanhã é Maria Rita. É. Devo meio cobertor, devo meio elevador, pra tirar de vez o mal olhado. Salve, família portelense. Beijo, beijo, beijo. Até amanhã, hein, feijoada.